Vamos ver o Cartolol agora, tá? Lembrando, né? Além de vários prêmios que estão valendo no Cartolol, tem mais dois mil reais numa aposta minha com ESA. Esse foi o meu time na rodada passada. Cabum, perdeu para a NTZ. Fúria 0/2. 0/2 da Fúria. E com isso, eu simplesmente caí para o ranking 3.050. 3.050 foi o rank do Guerreiro. Alguém sabe onde está o Eza? Alguém sabe onde o Eza tá? Na praia? Não, eu sei que ele tá na praia. Eu quero saber no Cartolol que posição que ele tá. a gente saber se dá para buscar ainda, tá ligado? E o mais bizarro, o mais bizarro de tudo, rapaz. Para quem não sabe, né, no site do Cartoló agora tá rolando um bolão. O bolão basicamente é você fazer todos os seus palpites. Da rodada, obviamente você também não paga nada. Se acertar, você ganha 25 mil. Ganha 25 mil baicoins pra trocar na loja. 25 mil baicoins na sua loja da stream para trocar por tudo isso que tem na loja. E pasmem! Pasmem! Na última rodada existiu um Lunático que ganhou, tá? Fúria perdendo de 2 a 0, Kabum perdendo pra IMTZ. E existiu um lunático que acertou todos os palpites. Esse cara não é possível, né, mano? O cara ter feito isso. Mas aconteceu, rapaziada. Aconteceu. O cara ganhou, vai receber os 25 mil bycoins, vai poder usar na loja aí para o que ele quiser. Pera aí, deixa eu ver se dá para ver o cara que ganhou. Poxa, não foi dessa vez que você conseguiu. Quem conseguiu? Hard Choque! vencedores, Hard Shock é o nome do Lunatic. O cara conseguiu adivinhar tudo isso daqui. As 10, o cara acertou os 10 palpites. Ele botou que a Kabum ia perder pra INTZ. Ele botou. Olha ele no chat! Bane esse cara! Bane esse cara, Luquinhas, imediatamente. Esse cara é um Lunático! Ei, fica longe dele aí, a galera do chat, tá? Esse é o um Maníaco. Esse cara é o um Maníaco do... O maníaco do Parque, esse cara aí. Como que o cara apostou na INTZ contra a Cabum, pô? Isso não faz sentido nenhum, cara. Nenhum. Vamos limpar esse time cansado e vamos ver o que, que dá para fazer nessa rodada. A Fúria pega o Flamengo. Esse aqui o Ranger não perde, não. Peraí, tá certo a Fúria pega Flamengo e NTZ? Meu Deus, eu. Mano, todos os times que estão pegando Flamengo e NTZ estão perdendo, pô. Deixa eu, deixa eu só testar se dá pra, pra confiar na Super Fúria. Calma, calma, calma. Deixa eu só testar uma coisa. Ai, ai! Oh, Ranger! Ai! Ninja Kiwi! Meu Deus! Caralho, dá pra botar, hein? Dá pra montar o time inteiro da Fúria, né? Mas vamos lá. Eu não tô, não tô gostando muito do bot, tá ligado? Do bot side da Fúria, velho. E vamos jogar contra o Micão aqui. Quem vai ter um, um bote mais tranquilo esse final de semana? Liberty pega Rensga e a Liberty pega a Red. Ai, Kabum pega PEN e pega rensga. A Miners pega NTZ e PEN. Eu acho, rapaziada, eu acho que a Pen vai tiltar. Se eu acho que a PEN vai tiltar. Deixa eu testar uma coisa aqui. Isso daqui faz sentido isso daqui? Qual é a minha análise? Qual é a minha análise? A Kabum vai pegar a bot lane da Renzga e vai ganhar daqui da PEN também. Tá ligado? Mas o foda é que o Dezave não tá no hype, né? Caralho, e a Laude, mano? Será que dá pra confiar na Laude? Eu vou me... deixa eu ver. A Laude tá 4 barra 0, pô. 20 reais! Que que é isso? Esse cara ficou louco. Ganhou uns games contra um time cansado e tá cobrando 20 reais pra jogar? Tá louco, porra. Tá maluco. Impossível, cara. Esse cara ficou maluco. Esse cara ficou maluco. Deixa o Super Envy aí mesmo que tá mais barato. Deixa o Super Envy. Super Envy contra Kiki. Super Envy contra Tuts. Interessante. É que eu gosto. É que eu gosto. Eu gostei, tá? Eu gostei desse time aqui. Por que vocês falaram que não faz sentido? Faz sentido, pô. Parang Netuno... O foda é que é o metro 3 da cabum, né? Se esses caras perderem papém, eu tô fudido, pô. O pior é que tem que botar os caras, que é a lei do ex, né, Rapizzi? Rapaziada, Rapaziadão, já que analisar não tá dando certo, vamos pra magia? Vamos pra magia da lei do ex aqui da FURI e Flamengo? Vou meter o Netuno. Vou meter o Netuno, tá ligado? Porque aqui é a lei do ex. É o Ranger e o Netuno para cima do Flamengo. Full try hard, tá ligado? Ranger e Netuno pra cima do Flamengo full try hard. E o Envy contra a NTZ. Nossa, que acabou. É esse, é esse, é esse, é esse. Coloca o Celo, eu não sei se. O Celo contra a Pen. Mano, será? A Superfúria me decepcionou tanto, cara. O Redbert, né? Caralho, gente, o Redbert já jogou no Flamengo e já jogou na NTZ. Tem que ter ele, pô. Tem que ter ele, mano. É, eu vou pra lei do ex. Acabou, acabou, acabou! Lei do Ex e Parangue de Capitão. Esse é meu time. Confia na magia. Esse é o meu time. Lei do Ex. Olha comigo aqui, ó. Ranger contra o Flamengo. ENVI contra INTZ. Netuno contra o Flamengo e Redbert contra Flamengo e INTZ. Estudado, estudado, analisado, tá? Estudado, analisado. Pode falar presente que isso aqui foi estudado. Essa rodada. Vamos fazer uma, uma. só uma expectativa aqui, mais ou menos. Com esse time, eu tô no top 3 mil. Com esse time dá para chegar no top mil essa rodada. Essa rodada dá para chegar no top mil. E na próxima passar o Isa? Dá, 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 dá. Dá pra buscar. Ó, o Theusma tá caindo, hein? O Teusma começou no top 2. Tá dando uma caída o Guerreiro. Tá dando uma caída o Teusma. Esse é meu time, rapaziada. E o Bolão? Vai fazer o Bolão? O Bolão não tem odd, né? Então o Bolão vocês podem fazer por vocês mesmo. É só ir no básico, assim, que vocês acreditam. Flamengo e Fúria. Eu tô apostando tudo na Fúria. Ai, Laude Red. Pelo momento, Laude. Resg Liberty. Liberty. Cabum e Pen. Cabum. Miners, Loud, Fúria, Pain e Miners. Caralho, my, caralho, a Pain tá esquisita, hein? Red Liberty. Red, eu acho, pô. Red side ainda, red. E Cabum e Rensga, Cabum. Ô oh, Rensga. Cabum pode chutar, né? Cabum, cabum, cabum. Esse é o meu bolão, viu, rapaz? Esse é o meu bolão aí. Mas como o bolão não tem ódio, então cada um monta o seu, né? E vamos ver quem acerta. E esse é o meu time no Cartolol. Apenas a lei do ex em ação. <laughs>